Deus uno e trinitário. Eleva teus louvores para os céus e vive teu primeiro centenário. Diocese de São Jorge do Exilés. O dom de Deus aqui plantado, que se chamou de Vera Cruz, diz no presente ou no passado que o nosso povo é de Jesus. Em honra do Deus uno e trinitário, eleva teus louvores para os céus e vive teu primeiro centenário. Diocese de São Jorge do Exilés. Na fé dos mártires da igreja, São Jorge e São Sebastião, a nossa vida sempre seja semente fértil de cristão. Em honra do Deus uno e trinitário, eleva teus louvores para os céus e vive teu primeiro centenário. Diocese de São Jorge do Exilés. O testemunho dos pastores na unidade do amor abriu caminhos precursores de um só rebanho e um só pastor. Em honra do Deus uno e trinitário, eleva teus louvores para os céus e vive teu primeiro centenário. Diocese de São Jorge do Exilés. Jamais espere qualquer ganho quem no cajado põe as mãos, estar à frente do rebanho é bem servir aos seus irmãos. Em honra do Deus uno e trinitário, eleva teus louvores para os céus e vive teu primeiro centenário. Diocese de São Jorge do Exilés. O que nós vimos e ouvimos, anunciamos sem temor, na mesma fé nos reunimos, cumprindo a ordem do Senhor. Em honra do Deus uno e trinitário, eleva teus louvores para os céus e vive teu primeiro centenário. Diocese de São Jorge do Exilés. E não se apague das memórias que na alegria ou na aflição, Nossa Senhora das Vitórias é grande força e proteção. Em honra do Deus uno e trinitário, eleva teus louvores para os céus e vive teu primeiro centenário. Diocese de São Jorge do Exilés. No pleno amor do Pai Celeste e de Jesus, o Filho seu, o Santo Espírito reveste de imensa luz o jubileu. Em honra do Deus uno e trinitário, eleva teus louvores para os céus e vive teu primeiro centenário. Diocese de São Jorge do Exilés.
missão popular chegou, tá no meio do povo. É um jeito novo de evangelizar. A paróquia se organiza, promovendo animação. Tem pastoral de conjunto, é fincar o pé no chão. Pra fazer crescer as sebes, reforçar a caminhada.